Nome de homem bonito. Bruno. Paulo. João. Pedro. Ivan. Nome de homem bonito. Qual que é o teu nome? Lourenço. Lourenço. Obrigado. Eu namoro, mas obrigado. E tu, nome de homem bonito? Henrique. Lucas. Lucas. Matheus. Nome de homem bonito. Eduardo. Bernardo. Pedro. Rafael. Meu marido. E aí? Matheus. Matheus. O nome do teu amigo mais bonito, qual é? Maurício. Gabriel. Rafael. Guilherme. Nome de homem bonito. Leonardo. Matheus. Tem história aí, então. Claro. Nome de homem bonito pra você? Vitor. Gabriel. Salles. Rafael. Nome de homem bonito. Júlia. Homem. Eu não acho homem bonito. O nome do teu amigo que é bonito é qual o nome? Lucas. Teu amigo mais bonito se chama como? Bruno. Não é esse aqui não, né? É. Mostra ele ali.